Rei Alante, o 12º, canalizou o poder das almas e levou uma prosperidade extraordinária a seu reino do norte, Puletaria. Até que a névoa espessa e incolor se alastrou pela terra. Puletaria ficou isolada do mundo exterior. E quem ousava adentrar a névoa espessa nunca retornava. Mas Valarfax, cavaleiro real das presas duplas, conseguiu atravessar a névoa e contar ao mundo do suplício de Puletaria. O velho rei Alante despertara o ancião, a enorme fera que dormia eternamente sob o Nexus. Uma névoa incolor descera sobre a terra, libertando demônios terríveis. Esses demônios caçam homens e tomam suas almas. Aqueles que perdem a alma também perdem a cabeça. Os loucos atacam os sãos e o caos toma conta. Valarfax também falou do poder tentador das almas dos demônios. Quando um demônio toma uma alma humana, a alma do demônio é fortalecida pela força vital. E o poder da alma revigorada de um demônio vai além da imaginação humana. A lenda se espalhou rapidamente. Grandes guerreiros atraídos pelas possibilidades desbravaram a fenda até a terra amaldiçoada. Mas nenhum retornou. Bior das presas duplas. Yurt, o chefe silencioso. São Urbain. Skurvar, o viajante. A sexta santa Astraia. E seu cavaleiro Garl Vinland. E o sábio Freak, o visionário. A névoa espessa e incolor começa a ir além das fronteiras de Puletaria. A humanidade está diante da extinção lenta e certeira. Um dia a névoa espessa terá engolido as terras próximas e as longínquas. Mas Puletaria tem uma última esperança. Um guerreiro solitário desbravando a névoa maligna. Ah, o reino encontrou o seu salvador. Os demônios ganharam um novo escravo. Alma valente que não teme a morte. Guiarei você até a fenda. Para que faça o ancião adormecer novamente. Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Conteúdo Games, o seu canal de games. Gente, a gente está jogando pela primeira vez Demon Souls, essa versão feita para o PlayStation 5. O jogo tá bonito, gente. Ah, ele não vai começar não? Então vamos bater logo nele. Vou morrer um monte. Porque... é Demon Souls, né, cara? É difícil. Mas a gente vai lá. O jogo tá bonito demais. Como é que eu demorei tanto tempo pra jogar esse jogo, cara? Que é tutorialzinho básico. Vamos ver se a gente consegue dar o papel. Consegue. Olha isso, cara. Que destruição é essa?
Tô jogando com a classe caçador. Tá? Pensei que era um boneco que vinha no nosso. Eita, puxa! Já tiraram life. Já perdi foi life aqui, gente. Tô ouvindo alguma coisa caminhando aqui. Pra cá. Para aí, gente. Aquele negocinho verde ali, gente, é pra gente encher o. Tipo um sanguezinho pra gente ficar forte de novo quando a gente estiver morrendo. Cara, gostei demais do game, pessoal. Igual o Bloodborne aqui, ó. Cara, esse machado, essa arma, eu gosto demais desse tipo de arma. A gente vai ficar de boa, a gente vai. Ah, caramba, eu dei o pele com o botão de defesa, ó. Aí tava apertando errado, gente. Poxa vida, que cara burro, mano. Poxa, não acerta um pé, mano. Acertou isso, mas vou matar ele com pelo. Aí. Cara, esta cena do jogo já paga uma gameplay já. Essa finalização ali. Vamos ver aqui. Aí, cara, é brutal isso aqui, mano. Eu tava apertando pra defender, por isso que não tava dando parry. Eu vou colocar um lifezinho aqui, que eu não sei até onde vai o game. Aqui tem esse negócio aqui. Tipo uma espada, a gente não entra ali não. Ixi, Maria, aqui tem um negócio fazendo barulho. Vamos lá. Ixi, Maria. Posto avançado esquecido. Ataque forte. Ixi. Errei todos os pés, mano. Ah, esse aqui não ataca igual o outro, não. Eita. Cara, eu vacilei. Esse aí não ataca diferente. Vou ter um pouquinho de paciência.
Aí. Muito bom, cara. Muito bom o game. Vixe, Maria. Esse azul aqui, como é que faz? Aí. Ah. Acertei de primeira, mano. Dei sorte, porque se a espada acertasse em mim aí. Cara, que game é esse, velho? Esse aqui é muito diferente dos outros. Ah! Eu tô acertando, gente, porque eu já joguei bastante Dark Souls. O Dark Souls 2. E quando eu me dei bem aqui. Me adaptei aqui igual no Dark Souls 2. Peguei o tempo certinho pra fazer o parry. O que ele tá dizendo aqui? R2 pra disparar. O arco. Eu acho que a gente... Grama da meia lua. Eu acho que aqui a gente vai usar o arco, sabia? Nessas escadas. Porque aqui é muito estreitinho pra dar uma brigada aqui com esse povo. Entendeu? Vou pegar isso aqui. Alma do guerreiro desconhecido. Grama de... É grama, uma graminha que a gente... Não tem um baú, cara. Pra onde é que eu vou aqui? Ah, é pra cá. Comecei com 40 e 50 flechas. Eu acho que tem alguma coisa por aqui, cara. Tem, olha lá. Cara, dei o pé e errei, mano. Vê se tem algum item por aqui pro pé. Tem não, o cenário é meio apertadinho, cara. Meio estreito, sei lá. Ela tá meio fraca, meu personagem, viu? Que ela coloca o machado aí e... Tem lugar pra entrar. Ela bate o machado e o machado fica enganchado. Vixe, Maria. Aô! Pra cá será ou pra cá? Não sei. Não sei pra onde vou, mas eu tô indo aqui pra frente. Não, não é pra cá não. Ali tem cara de que é boss. Ah, tem que voltar pra lá, gente. Pessoal, lembra de deixar o like, tá? E conforme o desempenho do vídeo, trazer uma série no canal, mesmo sem saber muita coisa do game. Nossa personagem é bonitona, mano. Aí, a gente... Oh, agora nós lascou.
Eita, poxa, morri já? Ah, meu Deus. Ah, a gente tem que morrer mesmo. Retirada de seu hospedeiro. Conceda força para que o mundo seja restaurado. Alma dos perdidos, retirada de seu hospedeiro. Conceda força para que o mundo seja restaurado. Para que o mundo seja restaurado. Este é o Nexus. Ele mantém a região norte de Boletaria. Você não pode sair do Nexus, mas as 5 arquipedras lhe guiarão para o exterior. Você morreu e o Nexus aprisionou sua alma. Você não pode escapar do Nexus. No entanto, ao capturar a alma de demônios, é possível recuperar seu corpo físico.